Júnior, super fofos. Gurias, na semana de estreias de Meu Amigãozão. Legal! Ter um amigo é legal. Ter um grande amigo é mais legal ainda. Mas sabe o que é melhor? Não sei não. Ter um amigãozão. É o meu amigãozão. Você não faz ideia. Então pode comemorar, porque elas estão voltando para uma temporada novinha. Exatamente. My Little Pony. Episódios inéditos essa semana, 1:30 PM. E não perca sábado a estreia de Equestria Girls 3. É verdade. Aqui no Discovery Kids. Oba! Super Fofos tá de volta. Nick Jr. Super Fofos. Ajudar o nosso herói a solucionar todos os problemas.